Vai subir avião! Quer subir avião para o Aurélio? Manda um tata para o Aurélio do Rosário que está no Brasil. Pessoal, observam umas paisagens super lindas daqui de Moçambique, diretamente do local do crime onde foi destruída a ponte. A ponte que dá acesso a Moatiz aqui na cidade de Tete. E tem a nossa querida praia, foi o culpado por destruir essa ponte. Encheu muita água. Olá pessoal, sejam todos bem-vindos a mais um vídeo aqui do canal. Eu sou Salgado. Se tu não é inscrito no canal, te inscreva já, ative o sininho das notificações, partilhe esse vídeo com mais pessoas. Sem mais enrolações, bora! Pessoal, aí essa é a ponte que foi destruída. E o que eu quero vos mostrar nesse vídeo é a ponte. E ainda de vos mostrar uma coisa muito top também. Essa foi a primeira vez que eu subi barco. Um barco pequeno mesmo que tem aqui na minha cidade, nesse rio. E me acompanhe, primeira vez que subi barco, e veja a minha reação. Com muito medo de crocodilos que tem aqui no nosso rio, em Moçambique. Crocodilos, observam o rio. É um barco pequeno que trouxeram aqui pra gente conseguir atravessar o rio, sair do lado da cidade para outra margem que é de Moatiz. Trouxeram os barcos, saíram do Maputo, da capital. E eu tenho muito medo, e vocês vão ver logo aí no vídeo. Pessoal, esse é o local, mesmo local do crime. Aqui onde eu rio, observo o rio. E chamamos de praia também. Uau, que lindo, meu. Vendo os colegas aí caminhando. E vamos parar aí com os colegas para fazer umas fotos e uns vídeos que vocês vão assistir. Fotos também que vão passar logo aqui nesse vídeo. Bora, pessoal. Aí estão as fotos. Eu odeio água. Até já me confundiram com gado. Porque eu mesmo sou muito gado. Isso era, pessoal. Apana ponda. Apana pondas. Seneida, apana pondas. Isso. Manda um tata para o Brasil e outros países. Exatamente. Como? Manda. A ponte que foi com água. Ai. Exatamente, aquela é a nossa ponte, né? É essa mesmo. Bem destruídas. Ih, destruída. Bem destruída a nossa ponte. Vamos aí. Aí em frente tem aquilo aí, pessoal. Olha só. E é isso que eu queria saber. Aquilo é baita. Aquilo é barco. Aquilo é maiate. Ah, iate é mais big que aquilo. Iate é big. Não é um iate. E o quê? Aquilo é barco. Porque lembro
Quando estava com o meu pai em 99. Não começa a mentir. Estás a mentir, né? Então, Quando estava com o meu pai em 99, me disse que boca, meu filho. Você tem quantos anos? então pessoal, quem souber o nome dele, vai. Espero que diga qual é o nome. Pessoal, estamos a correr para apanhar. Estamos a correr para poder alcançar o barco. Estamos a correr para apanhar. Estamos a correr para poder alcançar o barco. E pessoal, Aí já está cheio aí também. a coisa mais interessante comigo. Aí já está cheio para subirmos. Já, você é uma pessoa que está trabalhando. Você sabe isso aí. Isso aqui. Caraca. Que isso, cara? Primeira vez a subir um navio. Pessoal, ontem eu não consegui terminar de gravar o vídeo porque o telefone acabou ficando sem bateria. Esta tempestade foi chamada de Tempestade Ana. Ela atingiu toda a costa africana. Numa segunda-feira, destruiu infraestruturas de Malawi e Moçambique. Para piorar, provocou mortes. Esta ponte caiu, interrompendo ligações entre cidade de Tete e distrito de Mwatizi. Foi uma situação muito trágica e muito triste. Alguns países doaram, ofereceram uma ajuda e tem as pessoas afetadas. Deram comidas, lugares para dormir, uma cesta básica completa. Mas nada é suficiente do que você ficar na tua própria casa. Ajuda sempre é boa, mas o que é teu ainda era melhor. E para alertar, gente, acabei sabendo o nome do barco em que eu subi. Aquilo chama-se Barco de Alumínio Tornado 60. Tem 5 metros. Adeus, família. Até o próximo vídeo.